Eu sou a professora Maria, professora de arte da Escola Cipriano Silvino Custódio, da cidade de Penha, Santa Catarina. E é com muita saudade no coração e é com muito orgulho dos meus alunos. E vamos, mais uma vez, nessa semana, para as nossas atividades, que estão longe dos olhos, mas nunca longe do coração. Beijos! Vem comigo, vem! Alunos do quinto ano, tudo bom? Esse bimestre nós vamos trabalhar num estilo de arte, a arte do suspense. E nada mais espantoso do que analisar como a arte do suspense é colocada em nossa vida. Aqui nessa imagem, nós estamos conversando sobre tudo o que vai acontecer através da música, através da dança, através da arte visual. É muito, muito intrigante para que a gente conheça. Para essa semana, do dia 19 até o dia 23, eu quero que vocês escolham uma música. E essa música que represente suspense para vocês. Grave um vídeo. Se não for possível, escreva e poste lá no grupo. Mas eu quero que vocês gravem um vídeo apresentando a música que vocês consideram de suspense e por que que vocês consideram essa música uma música de suspense. Também quero, lá na semana do dia 19 até o dia 23, eu quero que vocês ouçam a Quinta Sinfonia de Beethoven, que também foi conhecida como a Sinfonia do Destino, porque ela mostra esse estilo de suspense. Foi considerada e foi conhecida com outro nome, como a Sinfonia do Destino. Como se alguém quisesse mostrar, quisesse decidir o destino de outra pessoa. Aí na página 5, vocês vão fazer a leitura da página 5 e responder o que está pedindo. Ok, pessoal? Lembre-se que a arte mostra todos os aspectos que inclui a vida de nós seres humanos. A alegria, a tristeza, o drama e também o suspense. Na primeira semana, que é a semana do dia 19 até o 23, vocês vão escolher uma música que represente o suspense e vão explicar por que essa música representa o suspense. Depois, na semana do dia 26 até o dia 30 de outubro, vocês vão ouvir a Quinta Sinfonia de Beethoven, que eu vou colocar lá no nosso planejamento, e aí vão responder a página 5, com tudo que está sendo perguntado. Ok, pessoal? Fiquem com Deus, continuem postando atividade. Amei ver a participação crescendo nesse grupo de suspense. Vocês são os maiores beneficiados com a participação nas atividades. Nós estamos longe dos nossos olhos, nunca longe do coração. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo encontro. Tchau!